E para quem vai às compras de Natal, atenção! Para evitar golpes, o Banco Central adotou medidas de segurança no sistema Pix, uma das formas de pagamento mais usadas pelos clientes nas lojas. Somente no dia 20 de dezembro, foram mais de 50 milhões de transações registradas. Em 2021, a maioria dos brasileiros aderiu à primeira vista ao sistema de pagamento instantâneo. E a inovação faz sucesso nas compras natalinas. Desde presente, minha avó, a armação do cabelo dela, pagamos com Pix. É muito difícil o dinheiro aqui trocado aqui na feira. Então, assim, facilitou muito pra gente a entrada do Pix nesse ano. A gente não precisa mais andar com tanto dinheiro no bolso. O Pix substituiu com muitas vantagens o cartão de crédito. Mas tudo que envolve troca de informação digital demanda investimento em segurança e proteção. Os criminosos virtuais crescem na mesma proporção do avanço cibernético e robótico. Marcela, dona de uma clínica de odontologia em Belém, no Pará, foi uma das vítimas. Teve o celular hackeado e os criminosos usaram o Instagram e o CPF dela para vender produtos e procedimentos odontológicos por meio de uma chave Pix. Pelo menos 20 pessoas caíram na fraude, uma perda total de mais de 50 mil reais. Abriram uma conta no meu nome sem a minha autorização, sem os meus documentos, sem eu saber. Então é complicado porque a gente nunca imagina que a gente pode ser vítima de uma situação assim. De olho nos golpes online, o Banco Central vem desenvolvendo medidas de proteção ao Pix. Uma delas foi reduzir para R$ 1.000 o limite das transações entre pessoas físicas no período de 8 horas da noite a 6 da manhã. Agora no fim do ano foi implantado o bloqueio cautelar. O banco deverá bloquear a conta de um correntista acusado de aplicar golpes por meio do Pix. A medida pode ser utilizada sempre que houver uma denúncia ou indícios de fraude. A instituição bancária terá 72 horas para investigar o caso. Se nada for comprovado, o correntista terá a conta liberada. Mas se a suspeita for confirmada, o dinheiro volta para a vítima e o golpista terá que responder criminalmente. Aumenta a celeridade, a velocidade da reação que você pode ter nos outros bancos ou mesmo na comunicação às autoridades policiais quando se trata de uma transação com Pix.